Alô, meu povo. Embaixo pra cá, pra aparecer na luz. Aqui estamos nós de novo. Bem, como toda viagem tem que ter os seus imprevistos, nós os imprevistos foram maiores do que a gente pensa que assim. A gente ficou parado em Silverthorne ontem o dia inteiro. O carro tava no mecânico, só ficou pronto hoje. A gente saiu de lá às 5h30 da tarde. Mas pelo menos era uma cidade legal, deu pra gente aproveitar bastante, tirar bastante fotos. Tamo em Utah, andando numa estrada louca que não tem nada, não tem posto de gasolina, Tem roça. não tem nada, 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 nada. Aí simplesmente a gasolina acabou. E graças a Deus, a gente ainda conseguiu. Não, foi bem assim. Tava acabando a gasolina, no vermelho já piscando, e a gente desesperado, com medo de ficar parado no meio da rua, numa rodovia que não passa quase ninguém e sem saber para onde ir. Aí achamos uma placa que tem gás, a gente virou pegar gás e tava escrito que tinha que andar 12 milhas. Aí, graças a Deus, o carro ainda conseguiu chegar aqui. Chegamos aqui para pôr gás, A duas gas station está bombinhas. fechada. E a gas station tá fechada. E aí, o que que a gente vai fazer? Não tem como o carro sair daqui. Paramos o carro na bombinha. Eu arrumei uma caminha bonitinha pra Filma gente aqui sua no câmera aí, carro. filma. Ó. Olha, aqui está o Vinícius. Extremamente confortável. É muito alto esse garoto. Então as perninhas. Tá meio escuro, mas fica meio amontoadinho aqui. Aqui é a parte de trás do carro. Que são os dois bancos da frente, não dá pra ver nada, mas tudo bem. E eu calcei aqui com as malas. E aqui será onde eu vou deitar. Haja imaginação e agrava esse nosso travesseiro. Agrar o travesseiro. E talvez ainda vai rolar de um cara vir trazer gasolina pra gente, que ele veio abastecer. Conta aí, Vini. Aí ele chegou aqui, não tinha ninguém, e viu também, tava na mesma situação, só que ele tem gasolina suficiente para ir para outra cidade que é mais 12 milhas daqui. Então ele vai ver se ele compra gasolina lá e traz de volta pra gente, e a gente espera que ele Consiga. consiga trazer gasolina. Se não, a gente vai dormir aqui e esperar o Dr. Randy aparecer aqui. Que o filho da puta, 8 horas da noite, tá indo pra casa. Isso é vida. Uma cidadezinha que tem 10 ruas, 8 ruas. Menor que Galileia, eu acho. Nossa, nunca tinha na Galileia, não. Se a Galileia for desse tamanho, eu vou abrir um posto de gasolina lá 24 horas pra fazer dinheiro. Mas é isso. Então, o Então tá. relatório do dia é esse. E a nossa viagem está sendo uma aventura. Beijos, gente. Tchau. Amanhã a gente se vê. Tchau, tchau. Não sei onde.